da unidade 4 e daremos início à unidade 5. Vamos lá? Página 48. Correção. Vamos lá? Exercício 12. Juliana gosta muito da cor azul. Eu também. Minha cor favorita, professora Kelly. É a cor do uniforme da nossa caminhada. Da nossa querida escola, turminha. E possui várias peças de roupa nessa cor. Observe. Aí no slide vocês vão visualizar a imagem. Na apostila também. Letra A. Quantas peças de roupas azuis Juliana possui? Então nós vamos fazer a contagem. Vamos lá, turminha? Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então Juliana tem 12 peças de roupas azuis. Já na letra B, no seu aniversário, Juliana ganhou mais 4 peças de roupas azuis. Com quantas peças de roupa azuis Juliana ficou? Vamos lá? Ela já tinha 12, como acabamos de contar. Mais 4. Vamos lá, turminha. 12, 13, 14, 15, 16. Juliana possui 16 peças de roupas azuis. Já no exercício de número 13, nós temos o Jorge. Jorge, ele possui 40 carrinhos e decidiu doar 20. Com quantos carrinhos Jorge ficou? Vou colocar na lousa de 10 em 10 até formarmos 40, tá bom? Vamos lá? De 10 em 10. 10 mais 10 mais 10 mais 10. Então, Jorge tem, ó, 10, 20, 30, 40. Jorge, desses 40, ele doou 20. Então, empresta sua canetinha, professora Su. Ó, vamos lá. O resultado deu 40. Agora, eu vou mudar. Ó, vou tirar aqui 10, que ele doou. E vou tirar esses 10, que ele também doou. Então, com quantos carrinhos Jorge ficou? Vamos lá? 10 mais 10 igual a 20. 20. Isso quer dizer que 40 menos 20 é igual a 20. 20. Podemos também fazer no dedinho. Vamos lá? 10, 20, 30, 40. Jorge tem 40 carrinhos, tirou 20 que ele doou. Quanto sobrou para ele? 10, 20. Correção, página 49, exercício 14. Thalita lançou 3 dados e observou as faces que ficaram voltadas para cima. Qual a soma dos números obtidos nesses dados? Esses 3. Vamos lá, turminha. No primeiro eu vou ter 1, 2, 3. Vamos lá? Então, tirei 3 na primeira face. No segundo, eu tirei 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5. Vamos lá. No terceiro, eu tirei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 6. E agora, professora Kelly, quanto será que vai ficar? Vamos lá, turminha. Eu já tenho 3. Vou somar mais 5. Vamos lá? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 6. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, 3 mais 5 mais 6 é igual a 14. Então, Thalita, ao somar os 3 dados, ficou com 14 pontos. Já no exercício 15, Marcos possui
R$50. Vamos fazer o dedinho, tá? E deseja comprar uma melancia, que custa R$10, 4 caixas de morango, que custa R$10, e 2 caixas de uva, que custam R$20. Vamos ver com quantos ele ficou? Vamos lá. R$10 da melancia, menos R$10, menos R$10 da caixa de morango e menos R$20 da caixa de uva. Quanto sobrou para Marcos? R$10. Vendo? 50 menos 10, menos 20 e menos 10, sobrou R$10 para Marcos. Correção da página 50. Acompanhe a leitura. Marcelo entrou em uma loja de roupas e gostou das seguintes peças. O casaco, que custa R$200, botas, R$160, uma bolsa de R$80, um vestido de R$120, uma calça de R$90, sapato de R$70 e uma boina de R$40. Sabendo que Marcela possui R$150, responda ao que se pede. Carminha, Marcela só tem R$150. Ela entrou nessa loja e ela vai escolher um dos itens, uma das peças. Só que ela só pode escolher a peça até R$150. Vocês vão ter que observar isso, porque ela só tem esse dinheiro. Então, na letra A, a pergunta é: quais peças Marcela não consegue comprar com esse dinheiro? Quais peças é além de R$150, turminha? Vocês vão ter que observar. Será que eles já sabem a resposta? Como é correção, eu e a professora Sueli, nós já vamos falar para vocês, tá bom? Acima de R$150, o que é, professora Sueli? Nós temos o casaco. O casaco custa R$200, turminha. Temos também as botas, que custa R$160. Já na letra B, se Marcela comprar o vestido, quanto ela receberá de troco? Quanto que é o vestido? 120. Então, Marcela, olha aqui, ó. Tem 150 menos 120. E agora, o que a professora Sueli e a professora Kelly sempre falam para vocês? O sinal da diferença. Eu posso fazer do 120 para chegar no 150. Vamos lá? 120, 130, 140, 150. Tá vendo? R$30 ela receberá de troco. Na letra B, ela receberá R$30 de troco. Vamos à letra C. Marcela consegue comprar a bolsa e o sapato? Vamos somar para ver se dá para ela comprar a bolsa e o sapato? Turminha, o sapato custa R$70 e a bolsa R$80. Vamos lá? Vamos lá. 80 mais 70. Vamos fazer daquele jeito, turminha. Eu já tenho R$80. Vou ter que somar mais 70. 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150. Então, Marcela vai conseguir comprar a bolsa e o sapato, porque ela possui R$150, lembra? Vamos lá, turminha, a mais uma nova unidade. Unidade 5, com o tema Vamos à Festa, páginas 92 e 93. Nesta unidade, vamos trabalhar medidas de comprimento padronizadas, aquelas que são convencionais e que podem ser compreendidas em diversas culturas, tais como metro, centímetro e milímetro.
E também as unidades não padronizadas, como palmo, pé e passos, usadas somente para medidas aproximadas. Acompanhe a leitura e responda as perguntas do box O Que Eu Sei. Vamos lá, observa primeiro a imagem para responder as perguntas. Primeira pergunta, qual jarra tem mais suco? A laranja ou a de morango? E por quê? Segunda pergunta, qual bolo tem maior massa? O de chocolate ou de morango? O que a criança que está sentada à mesa está fazendo? Agora, segundo, observe bem as imagens e vocês podem responder essas perguntas no nosso encontro. Ideias em construção, página 94. Antes de iniciarmos a leitura da página 94, vamos falar sobre a importância do rótulo. No rótulo, podemos identificar algumas informações do produto, como quantidade, data de validade, ingredientes e sua composição. Agora, acompanhe a leitura para responder as questões abaixo. Hoje haverá uma festa na escola de Fátima. Observe as embalagens que estão sobre a mesa. Lembrando que a professora Sueli acabou de falar sobre rótulos. Rótulos, em cada embalagem nós temos um rótulo, tá bom? Então vamos para as perguntas. Quais palavras foram usadas para indicar as medidas? Exercício 2. Você já viu essas palavras em outras situações? Quais? Construindo conhecimentos. Medindo comprimentos. Rian possui duas mesas e quer decidir qual é a mais comprida para levar à festa. Para isso, ele teve a ideia de comparar o comprimento de cada uma delas usando passos. Observe, a primeira mesa deu quantos passos? 4. Já a segunda mesa deu 3 passos. O que você achou da ideia de Rian? Ele teve uma ótima ideia para medir as mesas? Agora é a sua vez. Descubra a medida dos objetos presentes na sala da sua casa, utilizando unidades de medidas não padronizadas, como passos, dedos e palmos. Vamos agora à leitura do Você Sabia? É muito comum as pessoas utilizarem a medida de palmos no dia a dia. Essa medida é a distância entre o polegar e o dedo mínimo quando abrimos a nossa mão. Por isso, dizemos que ela pode variar de pessoa para pessoa, pois os palmos têm medidas diferentes. Agora que você já aprendeu sobre essa medida, pode comparar os palmos de toda a turma. Agora, segundo ano, vai lá. Para colocar o conceito em prática, que tal medir a mesa da sua casa, o seu guarda-roupa, até mesmo a sua cama? Lembrando que os palmos são diferentes um dos outros, por isso há uma variação. Se você medir, vai dar uma quantidade. Se o papai ou a mamãe medir, vai dar uma outra quantidade. Agora a professora Sueli vai acompanhar e eu vou estar medindo a lousa com palmos. É por causa da diferença da mão. Por exemplo, eu e a professora Kelly. Ó, a minha mão é menor, turminha. Então agora eu vou pegar o celular e vocês vão acompanhar a professora Kelly medindo a lousa com palmos. Ó, abro bem a mãozinha, levo meu polegar até o meu mindinho e vou abrir, esticar o mindinho de novo. Então vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A lousa da nossa sala tem 15 palmos, da professora Kelly. Se vocês fossem contar, daria uma outra quantidade. Verdade, turminha. Se fosse a minha mão, já daria mais do que 15, porque a minha mão é menor. Um excelente estudo, beijos e até a próxima aula.